O hobby tornando-se profissional. Aí, volta. Eu vou falar com o Deus que eu é o ícone do modelismo aí, do modelismo brasileiro, pentacampeão do pai. O bicho é uma lenda. É o pai da matéria, ele é o cara. Falou em ele, é o Chico. Olha lá, máquina com rover estável, filmando todo mundo. Vamos dar tchauzinho aí. Vamos lá, todo mundo com a mãozinha pra cima. Say goodbye to the helicopter, guys. Yeah. O cara tá charme, meu amigo. Falei, né? Secundária, Marcelo Rosado, o monstro do Chorão. E o grande do Norte. E na principal, Chico Bebe, nosso mestre. O helicóptero todo preparado para a filmagem profissional aérea.